Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do Linux Chips. O que vai acontecer? O pessoal da KingHost me convidou para falar um pouquinho sobre Kubernetes. Então vai acontecer o quê? O Descomplicando Kubernetes. Isso mesmo, você vai ver, e totalmente gratuito. Vou até tomar uma cervejinha para comemorar. Olha, uma deliciosa IPA, como sempre. O webinar vai acontecer no dia 25 de abril agora, tá chegando, às 15 horas. E é totalmente na faixa, no Vasco, ok? Você não vai gastar nenhum centavo com isso. Basta você fazer a inscrição aonde? KingHost/vai. Olha o endereço aparecendo aqui na tela, aqui, ó, tá vendo? Tá aparecendo em algum lugar aqui na tela. Então basta correr lá e fazer a sua inscrição, garantir a sua inscrição totalmente na faixa, Descomplicando Kubernetes. Parceria sensacional da KingHost com a Linux Chips para que nós possamos falar um pouquinho sobre Kubernetes, esse sensacional orquestrador que nós temos aí, todo mundo já conhece, orquestrador de containers e tudo mais. Então é isso aí, espero vocês no dia 25/4 às 15 horas. Simples assim. Ah, mas Jefferson, quem que tem que participar desse webinar, né? Quem? Eu não sei. Você é desenvolvedor? Participa. Você é sysadmin? Participa. Você é estagiário na área de tecnologia? Participa. Você está começando agora a tecnologia? Participa, porque Kubernetes é o futuro, é o presente, né? Grandes empresas estão fazendo toda a orquestração utilizando Kubernetes, ok? Então não vacila não, essa ferramenta é criada pelo Google, que é, ó, topzera. Toma mais um golinho de cerveja, mais uma vez falando a data, 25/4, às 15 horas, corre lá fazer a sua inscrição, kinghost/vai, é o endereço para que você possa fazer a sua inscrição totalmente na faixa. Não esqueçam de compartilhar esse vídeo aí nas suas redes sociais, ok? Corre lá, garante sua inscrição, porque vale a pena. Vamos fazer de forma prática, falar muito sobre nosso querido idolatrado Kubernetes, containers e tudo mais. Então é isso aí, espero vocês, dia 25/4, às 15 horas, para falar sobre Kubernetes e também tomar uma deliciosa IPA. Muito obrigado, KingHost, pelo convite. E é isso aí. Linux Chips, vai!